escondida nas ruínas, mostra-nos o estado brilhante do Divino Salvador, deitado sobre as palhas da manjedoura num estábulo, escondido e desconhecido de todo o mundo, de que deplorava os pecados. A comparação do pelicano que tira o sangue de suas veias para alimentar os seus filhotes, ou melhor, para lhes dar a vida, nos lembra o estado do Salvador no Calvário, onde o seu amor o levou a derramar todo o seu sangue para a nossa salvação. A terceira comparação nos aponta o estado do Salvador em sua gloriosa ascensão, quando, tendo aparecido no mundo tão pequenino e desprezível, se elevou ao céu de um modo tão brilhante. Retiremo-nos muitas vezes para perto de Jesus num desses três estados. Estando bem-aventurado Euseário, conde de Ariano, na Provença, ausente desde muito, a sua esposa, a piedosa e casta Delfina, enviou-lhe um mensageiro expressamente para informar-se do estado de sua saúde, e ele respondeu do modo seguinte: "Vou indo bem, minha querida esposa, e se me queres ver, procura-me na chaga do lado do nosso amantíssimo Jesus. É lá que eu moro, e aí me acharás. Querer procurar-me noutra parte é um trabalho perdido. Isto é, na verdade, ser um cavaleiro cristão às direitas." Capítulo 13. As aspirações ou orações jaculatórias e os bons pensamentos. Recolhemo-nos em Deus porque o anelamos, e o anelamos para recolhermo-nos nele. Deste modo, o recolhimento espiritual e o anelo, ou aspiração por Deus, dão-se as mãos um ao outro e ambos provêm dos bons pensamentos. Eleva muitas vezes o teu espírito e coração a Deus, Filoteia, por jaculatórias breves e ardentes. Admira a excelência infinita de suas perfeições, implora o auxílio de seu poder, adora a sua divina majestade, oferece-lhe tua alma mil vezes por dia, louva sua infinita bondade, lança-te em espírito aos pés de Jesus crucificado, interroga-o muitas vezes sobre tudo aquilo que concerne a tua salvação, saboreia interiormente a doçura do seu espírito, estende-lhe a mão como uma criancinha a seu pai, pedindo-lhe que te guie e conduza. Põe a sua cruz no teu peito como um delicioso ramalhete. Põe-na em teu coração como uma bandeira debaixo da qual tens que combater o inimigo. Numa palavra, volve teu coração para todos os lados e dá-lhe todos os movimentos que puderes para excitá-lo ao amor terno e ardoroso ao teu esposo divino. Muito aconselhava Santo Agostinho a virtuosa senhora, por nome Proba, a recitação das orações jaculatórias, porque se nossa alma se acostuma a tratar tão familiarmente com Deus, aos poucos copiará em si as perfeições divinas. E é de notar bem que esse exercício nada tem de difícil e não é incompatível com tuas ocupações. Só o que é necessário são alguns momentos de atenção, o que, longe de perturbar ou diminuir a atenção do espírito aos negócios, a torna mais eficaz e suave. O viajante que toma um pouco de vinho para refrescar a boca e alegrar o coração, não perde o seu tempo, porque renova as forças e se detém apenas para depois andar mais depressa e percorrer um caminho maior. Com este intento, compuseram-se diversas coleções de orações jaculatórias que tenho por muito úteis. Entretanto, não aconselho que te cinjas a isso. Contenta-te em dizer com o coração ou com os lábios tudo quanto o amor te inspira no momento, pois ele te inspirará tudo o que podes desejar. É verdade que existem certas palavras que nos dão uma alegria toda particular, como as dos santos que são tão ardentes, ou antes certas invocações do santo nome de Jesus, ou então aquelas setas inflamadas do amor divino que se nos deparam no livro dos cantares. Concedo mesmo que os cantos espirituais possam servir a este fim, quando são cantados com atenção e seriedade. Cabe aqui o exemplo de pessoas que se amam
com o amor humano e natural. Tudo nela se ocupa deste amor. O espírito, a memória, o coração e a língua. Quantas lembranças e recordações, quantas reflexões, quantos enlevos, quantos louvores e protestos, quantas conversas e cartas. Está-se sempre querendo pensar e falar disso, e até nas cascas das árvores, nos passeios, há de se inscrever uma qualquer coisa. Assim, aqueles que estão possuídos do amor a Deus, só respiram por Ele e só aspiram ao prazer de amá-lo. Nunca deixam de falar e pensar nele. E se fossem senhores dos corações de todos os homens, queriam gravar neles o nome sacrossanto de Jesus. Nada há neste mundo que não lhes fale dos atrativos do divino amor, não lhes anuncie os louvores de seu dileto. Sim, de Santo Agostinho, depois de Santo Antão, tudo o que existe neste mundo lhes fala de Deus na eloquência de uma linguagem muda, mas muito compreensível à inteligência deles, e seu coração transforma essas palavras e pensamentos em aspirações amorosas, em doces surtos, que os elevam até a Deus. Eis aqui alguns exemplos. São Gregório, bispo de Nazianzo, passeando um dia na praia do mar, como ele contou ao seu povo, considerava atentamente as inúmeras e variadas conchas que as ondas arremessavam à praia e depois restituíam ao mar. E ao mesmo tempo contemplava, admirado, a solidez dos rochedos vizinhos, contra os quais o mar se arrojava impetuosamente. Diante desta vista, ele pensava que isto representava exatamente o caráter das almas fracas e superficiais que se deixam levar já à alegria, já à tristeza, cedendo indiferentemente a todas as vicissitudes da vida, e o caráter das almas generosas e constantes que nada pode abalar. E então o seu coração, aproveitando-se deste pensamento, elevara-se a Deus, dizendo-lhe com o profeta rei: Salva-me, Senhor, porque as águas têm entrado até a minha alma. Livra-me, Senhor, deste abismo, porque cheguei ao alto mar e a tempestade me submergiu. E é de notar que essas palavras quadravam-se muito com a situação em que se achava, sofrendo com admirável mansidão a usurpação que Máximo queria fazer de seu bispado. São Fulgêncio, bispo de Ruspa, achando-se em Roma, por ocasião do triunfo de Teodorico, rei dos godos, que presidiu em pessoa a Assembleia Geral da Nobreza Romana, encantando com a vista de um espetáculo tão magnífico, exclamou: Ah, se a Roma terrestre é tão rica e tão brilhante, quão bela há de ser então a Jerusalém Celeste! E se o Senhor de todos os bens deu tanta magnificência aos amantes da vaidade, que não reservará então aos que contemplam eternamente as suas verdades? Disse que Santo Anselmo, que nossos montes se ufanam de ter visto nascer, e que foi bispo de Cantuária, era muito hábil nesta arte de espiritualizar os pensamentos mais comuns. Estando um dia em viagem, aconteceu que uma lebre, perseguida pelos caçadores, veio refugiar-se debaixo de seu cavalo, e os cães, latindo ao redor, não ousaram violar a imunidade de seu asilo. Muita graça acharam os caçadores no espetáculo tão raro, mas o santo prelado, tocado inteiramente do Espírito de Deus, disse-lhes entre soluços e lágrimas: Ah, vós estáis rindo, mas o pobre animal não tem vontade de rir. Pensai bem que infelicidade é de uma alma que até a hora da morte, arrastada pelo demônio, de erro em erro e de pecado em pecado. Então, cheio de terror, ela procura um asilo, e se não encontra, os seus inimigos se escarnecem dela e eternamente a conservarão como sua presa. Recebendo Santo Antão uma carta muito honrosa do imperador Constantino Magno e causando isso muita admiração aos religiosos, seus companheiros, o santo lhes disse:
Por que vos admirais que um rei escreva a um homem? Admirai antes a bondade infinita do Deus eterno pelos homens mortais, tendo-lhes escrito ele mesmo a sua lei e falado a eles pela boca de seu próprio filho. São Francisco, notando num rebanho de bodes e cabras uma única ovelha, ponderou o seu companheiro: olha como ela é mansa e bela. Assim era também a brandura e mansidão do humilde Jesus no meio dos escribas e fariseus. E outra vez, vendo um cordeirinho comido por um porco, exclamou, chorando: ah, que representação viva da morte de meu Salvador! São Francisco de Borja, duque de Cândia, este varão ilustre de nossos tempos, servia-se de todos os acontecimentos da caça para fazer pias reflexões. Admirava-me, dizia ele um dia, depois da caça, a docilidade dos falcões, que tornam a mão dos caçadores, se deixam velar os olhos e prender a percha. E espanta-me a indocilidade cega dos homens, sempre rebeldes à vontade de Deus. São Basílio diz que a rosa cercada de espinhos dá aos homens esta instrutiva lição: tudo o que há de mais agradável neste mundo, homens mortais, é premiado de tristeza. Nenhum bem vos é completamente puro. Por toda parte o mal se mescla com o bem, o arrependimento com o prazer, a viuvez com o casamento, o trabalho e o cuidado com a fertilidade, o temor da queda com a elevação da glória, muitas despesas com as honras, o desgosto com as delícias e as doenças com a saúde. É verdade, acrescenta este santo padre, a rosa é uma flor encantadora, mas enquanto sua vista me regozija, ela me atormenta em me lembrando meus pecados, pelos quais a terra foi condenada a produzir espinhos. Uma pessoa piedosa, considerando com indizível prazer ao luar, um regato em que o céu salpicado de estrelas se refletia como num espelho, exclamou cheia de alegria: ó, meu Deus, na realidade todas essas estrelas estão debaixo de meus pés quando me receberdes nos vossos santos tabernáculos. E como as estrelas do céu se representam na terra, assim os homens da terra hão de ser representados em Deus, que é a fonte viva do amor divino. Uma outra pessoa, contemplando a velocidade com que o rio corria para lançar-se ao mar, disse: assim será minha alma em seus movimentos, nem terá descanso até que se abismar na divindade, onde tirou a sua origem. Santa Francisca, olhando para um ameno ribeiro, em cujas margens estava de joelhos fazendo a sua oração, elevada em êxtase, repetia muitas vezes essas palavras: assim, com esta suavidade, corre a graça de Deus para a minha alma. Uma pessoa que não posso nomear, vendo um jardim todo em flores, clamou: ah, hei de ser eu o único arbusto sem flores no jardim delicioso da igreja? Uma outra, ao ver os pintainhos debaixo das asas da galinha, diz: ó, Senhor, conservai-me à sombra de vossas asas. Uma terceira, contemplando um girassol, exclamou: quando será, ó meu Deus, que minha alma seguirá sempre os atrativos de vossa bondade? E olhando para essas florezinhas formosas, mas sem perfume, que se chamam amores perfeitos: ah, semelhantes são os meus pensamentos, belos de proferir-se, mas inúteis para tudo. Eis aí, Filoteia, como de tudo que acontece nesta vida mortal se podem deduzir pensamentos salutares e santas aspirações. Oh, infelizes daqueles que usam das criaturas de um modo contrário à intenção do Criador! Bem-aventurados aqueles que procuram em tudo a glória do Criador e que usam da vaidade das criaturas para glorificar a verdade incriada. Quanto a mim, disse São Gregório Nazianzeno, estou acostumado a aproveitar de todas as coisas para o progresso espiritual de minha alma.
Aconselho-te também a ler o Epitáfio de Santa Paula, escrito por São Jerônimo. Com prazer hás de encontrar aí as muitas aspirações que lhe eram habituais em todos os acontecimentos da vida. Grava bem profundamente em tua mente que a devoção consiste principalmente nesse exercício de recolhimento espiritual e de orações jaculatórias. A sua utilidade é tão grande que pode suprir a falta de todos os modos de rezar. E, ao contrário, se se é negligente neste ponto, dificilmente se encontrará um meio de ressarcir a perda. Sem este exercício, não se pode cumprir os deveres da vida contemplativa, e quanto aos da vida ativa, só com muita dificuldade. O descanso seria sem ele um meio ósseo, e o trabalho não passaria de um estorvo e dissipação. Por essas razões, eu te exorto e conjuro a adquirir com todo o teu coração esta prática e jamais a abandonar.